Hoje vamos comentar uma questão de direito empresarial do tema Sociedades. Vamos ao enunciado da questão. Em relação à modificação do capital social das sociedades limitadas, assinale a alternativa correta. Alternativa A. Há direito de preferência do sócio no caso de aumento do capital social, exercendo primeiro esse direito o sócio majoritário, que poderá adquirir todas as cotas ou quantas lhe interessarem. Após exercido esse direito, caso restem cotas a serem adquiridas, terá preferência sobre os demais quem tiver maior número de cotas, e assim sucessivamente. Alternativa B. Para que haja aumento do capital social, não há necessidade de os sócios terem integralizado totalmente suas cotas. Alternativa C. Uma das hipóteses para que haja diminuição do capital social é que a sociedade tenha tido prejuízos que não serão mais recuperados, devendo-se, nesse caso, haver diminuição proporcional do valor das cotas, tornando-se efetiva essa diminuição a partir do momento em que for feita a averbação no cartório competente da ata da Assembleia que a aprovou. Alternativa D. A diminuição do valor do capital social é direito da sociedade, não podendo haver objeção por parte dos credores. Então, você sabe a resposta? Pense um pouco e releia o enunciado se achar necessário. Aguarde 30 segundos. Ou, se você já souber a resposta, clique em uma alternativa e veja o comentário. A alternativa A está incorreta, pois o sócio majoritário não tem direito de preferência proporcional à sua participação societária. A alternativa B está incorreta, pois para que haja aumento do capital social, é necessário que todo o capital social esteja integralizado, nos moldes do artigo 1081 do Código Civil. A alternativa D está totalmente incorreta, visto que os credores quirografários poderão se opor em caso de redução de capital social, por ser excessivo ao objeto social, no prazo de 90 dias, consoante autorização do artigo 1084 do Código Civil. A alternativa C está correta, visto que no caso de redução de capital social por perdas irreparáveis, ela só produzirá efeitos depois da averbação no cartório de registro de imóveis, consoante o disposto no artigo 1083 do Código Civil. Gostou? Não deixe de compartilhar e se inscreva em nosso canal. Até a próxima!